estamos começando mais uma aula e ainda na nossa playlist do sistema de comentários, nós vamos começar agora a parte back-end. Nessa aula nós veremos como montar o banco de dados e na próxima aula colocaremos a mão na massa no código da parte back-end com PHP. Certo? Então vamos começar. Nós vamos utilizar PHP, então no nosso caso aqui, no meu caso, eu vou utilizar o PHP MyAdmin, que já vem incluído na instalação do XAMPP. Eu vou clicar aqui em SQL e fazer o código manualmente. Bom, antes de começar, nós temos que pensar o que que nós vamos colocar, salvar, né, no banco de dados. O que que nós precisamos? Então, olha aqui. Nós temos que salvar basicamente duas informações, que é a informação do usuário e os seus comentários, então são duas tabelas. Aqui no Registre-se Agora, você vai ver que tem o nome, o e-mail e a senha do usuário. Então essas informações precisam ser guardadas. E além disso, clicando aqui em discussão, nós temos os comentários. Então, o comentário de cada pessoa precisa ser guardado numa tabela específica, onde vai guardar o comentário, o horário que foi comentado e a data que foi comentada. E essa tabela precisa se relacionar com a tabela de usuários. Então, para você entender melhor, eu criei o diagrama, conhecido como diagrama MER, que mostra a comunicação das tabelas. Então, olha só, nós temos duas tabelas, usuários e comentários. Na tabela usuário, nós temos o ID, que é a chave primária, nome, e-mail e senha, como você já viu. E em comentário, nós temos o ID do comentário, temos o comentário, a data, a hora e ainda temos mais uma chave, que é a chave estrangeira. Por que que eu coloquei a chave estrangeira em comentários e não em usuários? Porque existe uma regra, né? Você não pode simplesmente ir colocando a chave estrangeira em qualquer lugar. Existe uma regra que você aprende lá na matéria da faculdade de banco de dados, né? Que é a modelagem do banco de dados. Então, como funciona? Você tem que pensar o seguinte: um usuário, ele pode ter quantos comentários? Vários, né? Ele pode não comentar, ou pode comentar um, ou pode ter vários comentários. Então, como fica isso? Um usuário pode ter N comentários. E aí, agora olhando para o lado dos comentários aqui. Um comentário pode pertencer a quantas pessoas? Quantos usuários? Um comentário pertence a uma pessoa. Não pode ter um comentário que pertence a duas pessoas, né? Cada pessoa tem o seu comentário específico. Então, fica certinho. Fica 1 para N. E na regra de modelagem, você sabe que o lado N vai receber, nesse caso aqui, 1 para N, o lado N recebe a chave do usuário. Se fosse N para N, a gente embutia numa terceira tabela, e se fosse 1 para 1, seria feita uma fusão de tabelas. Então, existem as três possibilidades: 1 para N, N para N e 1 para 1. Certo? E agora é só colocar a mão na massa. Então vamos entrar aqui no PHP MyAdmin, criar primeiramente um banco de dados, uma base de dados. Então nós vamos colocar Create Database. Você pode chamar de projeto de comentários. Aqui já está gravado, eu acabei errando, eu coloquei projeto login. Mas você arruma aí, coloca projeto de comentários ou projeto de permissão de usuário, você que sabe. Aí você coloca o use para utilizar. E agora nós podemos criar as tabelas dentro dele. Então vamos criar primeiro a tabela usuários, que vai ter primeiramente o ID, que vai ser do tipo inteiro. Autoincremento e chave primária. Aí vamos ter o nome da pessoa. Vamos colocar um varchar de 40
caracteres, o e-mail, varchar, também 40, e a senha, varchar de 32. Agora vamos criar a tabela de comentários. Vamos colocar o ID do comentário, mesma coisa, inteiro, autoincremento e primary key. Aí nós teremos o comentário em si, que vai ser um varchar de 400. Temos a data, nesse caso nós não podemos utilizar a palavra data, que é uma palavra já reservada. Então eu vou colocar dia. Dia do tipo date. E o horário, vamos colocar um varchar. Nesse caso, como que fica o horário, né? Vamos colocar assim, às 16h30. Então, ó, são 5 caracteres. Às 7h14. Então, não passa de 5, certo? Então, vamos colocar aqui um varchar de 5. E aí, nós temos que ter uma coluna para a chave estrangeira. Eu gosto sempre de colocar a letra FK na frente. Eu coloquei errado aqui, coloquei PK, mas é FK. Então, você arruma aí. FK ID underline usuário do tipo inteiro. E aqui embaixo a gente faz a ligação. Então, é foreign key. A gente passa o nome, que será. No caso, FK ID usuário, que referencia a tabela usuários na coluna ID. Então, nós terminamos. Se você olhar aqui no registro nome e e-mail, na coluna nome e e-mail, nós colocamos varchar de 40. O que é interessante fazer aqui para evitar erros? Vamos voltar aqui no código. No cadastrar, você vai vir aqui no input de cadastrar nome e vai colocar um limite para a pessoa digitar somente até 40 caracteres, já que o banco de dados só recebe 40. Então, nós vamos evitar um erro aí. Para isso, você vai utilizar o max length 40, que é o limite de caracteres. E aí, nós podemos colocar isso também no input de e-mail. Vamos salvar, fechar, fazer a mesma coisa no entrar.php. Aqui no e-mail. Nos comentários, nós também temos um limite de 400. Então, vamos voltar aqui em discussão.php. Aqui no text area, onde é colocado o texto, vamos colocar a mesma coisa, um max length, só que de 400. Então, nós terminamos. Vamos executar. Deu um erro aqui porque eu já tinha a tabela projeto login. Eu vou excluir e executar novamente. Então, nós terminamos o nosso banco e na próxima aula nós veremos como criar aí nossas classes, o construtor e funções que nós precisaremos. Então, nos vemos na próxima aula. Até mais!